amores, tudo bem com vocês? Quem assistiu o vídeo de sexta-feira aqui do canal viu que vai começar uma série de desafios de 30 dias até o final do ano. E o primeiro desafio, obviamente, o Mozão tá aqui me acompanhando, né, Mozão? E aí, pessoal, tudo bem? Lógico, vamos acompanhar com isso aí. E aí, gente, o que que acontece? Serão 5 desafios, ok? Então serão 5 hashtags até o final do ano. E nesse mês temos 2 hashtags, já que eu vou falar pra vocês agora o que que é. Que eu acho que vocês já imaginam, quem me acompanha no Stories, quem me acompanha no Instagram, já deve ter uma ideia. E se você não acompanha, já aproveita pra acompanhar, tá passando aí na tela pra vocês. Mas é o seguinte, o primeiro desafio vão ser 30 dias sem jacar. Ou seja, 30 dias sem sair da dieta. É o seguinte, gente, uma das metas que a gente estipulou, né, no começo do ano, era emagrecer, ter uma vida mais saudável. Não pra, tipo, virar pessoas fitness, sabe, porcentagem de gordura corporal, não é isso. Mas é comer melhor mesmo, sabe? Porque quando a gente sai da dieta, quando a gente não come tão bem, isso afeta diretamente a nossa saúde e não só o nosso corpo. E assim, a gente até seguia uma dieta bonitinha durante a semana, só que quando chegava de final de semana, que daí sai com os amigos, vai numa festa e tal, a gente nunca conseguia manter a dieta os 3 dias, sabe? Nunca conseguia manter uma dieta legal durante a sexta, o sábado e o domingo. Sempre enfiava o pé na jaca, na sexta, no sábado e no domingo. Verdade, era tanto doces, hambúrgueres, leitinho. Leitinho, com Nutella. Mas foi bom, valeu cada momento. Foi bom, valeu cada momento, com certeza, mas a gente tem que perder esta banha. Então o que que a gente se propôs? A gente se propôs a ficar 30 dias sem enfiar o pé na jaca nenhuma vez. Nem de sexta-feira, nem de sábado, nem de domingo. Independente de ter festa, de ter lanche na casa dos amigos, o que quer que seja. É 30 dias mantendo o foco na dieta e nos exercícios físicos. Vai ser um pouco difícil, mas vamos transformar isso em um desafio. Exatamente. Funcionamos com desafios, então vamos nos desafiar. É óbvio que a gente não vai ficar o resto da vida sem comer doce, sem, não, sabe, fazer essas coisas. Isso é óbvio, gente. Mas a ideia foi fazer isso para se tornar um hábito mais fácil depois dos 30 dias. Pra quando a gente sair da dieta um dia, tipo, ah, teve uma festa no final de semana, a gente só comer algumas coisas fora da dieta. Naquele momento, tipo, naquele aniversário, naquela saída com os amigos, naquela pizza, naquele barzinho, e depois, no dia seguinte, a gente já conseguir voltar pra dieta. Porque o problema de você sair da dieta o final de semana inteiro, tipo, sexta, sábado e domingo, é que quando chegar na segunda-feira, você já consumiu muito açúcar no final de semana, você fez várias coisas erradas, e aí o teu corpo sente falta disso, parece que fica em crise de abstinência, principalmente em relação a doces. Então a ideia é ficar esses 30 dias sem, pra poder dar meio que uma limpada no organismo, começar a fazer o organismo a funcionar mesmo, sabe? E ter resultados melhores. É óbvio que depois a gente vai poder usar açúcar pra fazer algumas coisas e tal, só que durante este mês é zero açúcar. E o segundo desafio que a gente tem pra cumprir esse mês é relacionado a esse também. São 30 dias sem comer carne. A Mari começou a ter essa ideia recentemente, querer dar uma parada na carne, e como namorado eu falei, pô, justo, vou fazer junto com você. Sacanagem seria você estar num cronograma, seguindo uma dieta e eu lá comendo uma picanha. Por isso que a gente quis transformar isso num desafio, algo que os dois vão ter ganhos, e fala pra eles o que vai acontecer se um deles, se um de nós, um deles... Se um de nós errar, falhar. Então, gente, a gente combinou que a cada dia que um sair do foco, sair da dieta, jacar ou comer carne, vai contar R$50 a mais pra conta do outro. Então vamos supor que durante 30 dias eu jaquei 3 dias. Eu vou dever R$150 pra ele. Vamos supor que ele foram 5 dias. Ele vai me dever R$250. Eu fiz as contas certas, né? Fez. Então assim, são duas pessoas mão de vaca, ninguém aqui tá querendo perder dinheiro, não. Então a gente vai manter o foco, né, amor? E não vale mentir, porque Deus tá vendo. Eu já tenho uma Nutri que me acompanha há 2 meses, que é a Carol Orcajo. Ela é uma Nutri muito maravilhosa e eu gosto dela porque ela é uma pessoa muito real, assim, sabe? Então ela não me dá várias coisas difíceis de comprar. Todas as coisas que eu tenho na minha dieta são coisas que eu compro no supermercado mesmo. E aí nós dois fomos na consulta e vocês vão ver agora, neste momento, o que que rolou na consulta e qual que foi o nosso peso.
peso, qual que foi a nossa composição corporal e o que, que a gente vai ter que modificar, né? Além das coisas que ela deixou e não deixou pra dieta. Então, bora conferir. Bora. Bom, gente, a gente veio aqui pro consultório da Carol Orcajo. Ela é a minha nutri, tá? E é a primeira vez que o Luiz vai fazer consulta com ela. Eu sou nutricionista funcional, né? Tô acompanhando a Mari já faz uns 2 meses, mais ou menos. E hoje o casal veio pra gente fazer um desafio, né? Se alimentar melhor. A gente vai explicar um pouquinho do desafio pra vocês. E assim, a dieta que eu já estava fazendo com a Carol era uma dieta, claro, pra emagrecimento, né, Carol? Só que de final de semana eu ainda podia sair um pouquinho. Na verdade, eu podia sair um dia, né, Carol? Só que eu acabava saindo uns 3 dias. A sexta, sábado, todo mundo, né, gente? Vimos da vida. E aí, o desafio, então, foi pra gente sair dessa rotina. É óbvio que depois que passar um mês, a gente vai voltar algumas coisinhas e tal. Vai voltar pra uma vida normal, mas com menos jacadas, digamos assim, sabe? Com hábitos melhores. Essa foi a intenção dos 30 dias sem jacar. Então, só pra deixar claro que a Carol não é aquela nutricionista que tira tudo de bom da sua vida, tá bom? É interessante, de repente, você tá desanimado ou não vê uma perda de peso. Isso serve pra motivar, isso serve pra dar um clique, pra dar um ânimo a mais, né? Mas a alimentação a longo prazo não pode ser assim, porque ela é inviável. Quantas dietas que a gente já não fez ao longo da vida, restritivas, e você faz por um período e depois volta a engordar, né? Então isso tem que ficar bem claro. Então, vamos lá pra consulta? Vamos lá. Show. Bora. Gente, é o seguinte, um dos métodos que eu uso aqui no consultório pra medir, entre outras coisas, o percentual de gordura é a bioimpedância, que é esse aparelhinho aqui que vocês estão vendo. Então, por que que ela é interessante? Porque a balança, ela só me dá o peso no espaço, ela não me dá a sua composição corporal. Então, uma pessoa pode ser muito magra, mas tem um percentual de gordura alto, porque ela não pratica atividade física, porque ela não tem uma vida saudável. Então a bio é legal, porque a próxima vez que eles voltarem no retorno, eu consigo ver. Olha, teve perda de massa? Teve perda de gordura? Como é que estão as coisas? Então a gente consegue ter uma visão mais ampla da composição corporal e da saúde, etc, como um todo. Basicamente, não fique preocupado com a balança, fica preocupado com isso aqui. É, né? Ela funciona através de uma microcorrente elétrica, que é indolor, você não vai sentir nada, tá? Essa microcorrente elétrica, ela vai ser mediada pela água do seu corpo. Nossa. Então, através da água, ela vai me dar percentual de gordura, hidratação, metabolismo, massa magra. É isso, tá bom? Aqui deu 72.400, então como você tá de calça e blusa, a gente vai arredondar 71.5, tá bom? Tá ótimo. Pode Nossa, amor, você vai lá pra fora quando filmar o meu peso, tá? Estou levemente envergonhada. Não, deixa eu isso. Colocar aqui. Essa blusa e essa calça 1,5 kg. Fácil, de né? Verdade, sim. Eu vou tirar 1,5 kg, tá? Isso é muito maravilhoso. Então, você tem 73. Isso. Então, amor, você tá menos pesado do que eu e você tem mais altura. 73. Tá parado. Senta aqui pra mim. Vai ser uma dieta isenta de carne de vaca, de peixe, de frango, né? Então a gente vai trabalhar com fontes proteicas vegetais, leite, derivados, então queijo, iogurtes, né? Derivados do leite, o ovo, né? Que é uma fonte proteica muito interessante, muito completa. E além disso, alguns grãos, né? Então, por exemplo, aveia, chia, gergelim. Então eu não quis trabalhar com quinoa, porque a gente tá priorizando uma dieta, né? Um preço bem acessível, então a gente não quis trabalhar com isso. E leguminosas. Então, fontes proteicas vegetais. Feijão, lentilha, grão de bico, ervilha. Então, isso vai ter que conter na alimentação deles. E pode associar, por exemplo, duas fontes proteicas dessa na mesma refeição? Então, por exemplo, eu comer um arroz e feijão com ovo. Pode? Sim, com certeza. Até porque a gente faz isso numa dieta normal, né? Que tem a carne, né? Então, a gente
gente associa, né? Bom, uma coisa que eu queria deixar clara é o seguinte. Por que que os dois vieram aqui se o desafio é o mesmo? Porque a dieta é individualizada. Então, por mais que eles tenham o mesmo propósito, cada um vai ter uma dieta diferente, com quantidades diferentes. É uma estratégia um pouquinho mais radical, mas eu quero deixar claro que é um a curto prazo, né? Não é nada muito longo. Então, se eles viessem aqui no consultório com o objetivo de emagrecimento a longo prazo, a gente não restringiria tanto, porque dietas restritivas não funcionam. Nesse período curto agora, pra dar uma motivação, pra fazer uma coisa diferente, é bacana, mas pra uma dieta a longo prazo não seria tão interessante. A gente vai trabalhar com comida, eu sempre falo que comida não tem rótulo, comida é o ingrediente, né? O que que não vai ter nessa durante esse mês de jeito nenhum? Tá. Então a gente não vai trabalhar com açúcar, então alimentos que contenham açúcar, né, açúcar refinado. Eu não gostaria que vocês trabalhassem com açúcares mais saudáveis, demerara, mascavo, tá. Porque são açúcares da mesma forma, né? Então o único açúcar que vai ter vai ser o da fruta. Exatamente, açúcar da fruta. A gente até conversou um pouquinho de adoçante, se fosse colocar um adoçante natural, uma estévia, um xilitol, mas a Mari falou que não gosta muito de adoçante, então acho que a gente nem vai utilizar. Mel vai poder usar? Mel pode. Mel é um adoçante natural, né? Mel é legal, mel é interessante, a gente pode colocar também. Por exemplo, refrigerante zero também não pode de jeito nenhum. É, porque o objetivo aqui é reduzir industrializado, né? Então, por mais que refrigerante zero não tenha açúcar, ele é uma porcaria, né, gente? Fica entre nós, né? Então, o zero ele não tem açúcar, mas ele tem sódio, mas ele tem adoçantes artificiais que são ruins da mesma forma. Então é trocar 6 por meia dúzia, não é muito interessante. Uma coisa que eu queria deixar muito clara é que, assim, não é porque uma pessoa não come carne que ela tem deficiência de alguma coisa. Então isso é um mito que ficou entre muitas pessoas, a gente vai tirar. Então, se a sua alimentação for balanceada, você consegue sim a quantidade de proteína adequada no dia, né? Então, acompanhar com um profissional é importante para que você saiba o que você tem que comer. E além de tudo isso, vai entrar atividade física também, que eu incentivo super, não só pela questão do emagrecimento, como pela questão da saúde. A atividade física, ela potencializa resultados, porque você tá queimando calorias, né? Ajudando. E é isso. Bom, gente, então resumidamente, as regras desse desafio serão: seguir a dieta da nutricionista, então, que ela não colocar na dieta, a gente não pode comer. É óbvio que ela vai botar várias alternativas pra gente, ela deu também várias alternativas proteicas pra gente, que não seja a proteína de carnes. E, como a Carol falou, tem que haver o exercício físico, tá, gente? Porque senão você não tem... Ah, é, faz parte, né? Senão você não tem o resultado exatamente que você queria fazendo só uma dieta. Então o que a gente estipulou é exercício físico 4 vezes na semana. Que eu acho que é um número bom, porque daí tem o final de semana pra ficar livre. Se a gente quiser fazer exercício no final de semana juntos, ok. Se não quiser, final de semana tá livre. Vão ter algumas diferenças nesse desafio, assim, em relação à dieta. Então a dieta dos dois é diferenciada, porque cada corpo tem uma necessidade. E por isso que é interessante sempre você procurar um profissional pra fazer a sua dieta. E também em relação ao exercício físico, eu vou fazer exercícios na academia, só que o Lu não vai fazer na academia, ele vai fazer em casa, né, amor? Sim, coisas básicas, exercícios em casa, sair com o cachorro. Exatamente, então é pra mostrar pra vocês também que dá pra fazer exercício em casa, dá pra você caminhar na rua, levar cachorro pra passear. Tem vários vídeos de exercícios que dá pra você fazer, né, na sua casa. Uhum. Então assim, não é desculpa pra você ficar sem fazer exercício. E é isso que o Lu vai provar. Porque se ele não fizer exercício uma vez na semana, mesmo que ele tenha comido direito, ele vai me dever R$50. Exatamente. Este primeiro vídeo do desafio está sendo postado excepcionalmente no domingo, só que a partir da semana que vem, né, a partir da primeira semana de agosto, vocês vão ver vídeos toda sexta-feira acompanhando a nossa rotina. Eu vou fazer os meus vlogs, o Lu vai fazer os dele e vai me mandar. Já sei que no primeiro final de semana do desafio a gente vai ter uma festa de criança. A gente não vai poder comer bolo, não vai poder comer um monte de comida boa de criança. Aliás, eu quero saber o que a gente vai comer nessa festa. O que a gente vai poder comer numa festa que tem bolinha de queijo, coxinha, bolo e brigadeiro? A gente leva de casa. Vai ter que levar de casa. E além de acompanhar aqui no canal esses vlogs semanais, vocês também podem me acompanhar nas redes sociais, porque eu vou estar postando pra vocês em tempo integral tudo que tá rolando na minha vida, tudo que eu tô fazendo. Não acompanhe o Luiz, porque ele não quer ser acompanhado no Instagram, gente. O Instagram dele é privado, gente, vai continuar assim, tá? Eu gosto de ser privado. Então me acompanhem nas redes sociais, que vocês automaticamente já vão ver o mozão. Negativo. Isso aí. Vai, time. Nossa, isso foi muito tipo
Foi sincronizado, eu gostei. Muito malhação. Ficou tão bonito. Todas as postagens das redes sociais vão estar com as duas hashtags, que é 30 dias sem jacar e 30 dias sem carne, ambas com um S só, tá, gente? E se vocês quiserem fazer o mesmo desafio que nós estamos fazendo, usem essas hashtags também, que eu vou encontrar as fotos de vocês, vou lá dar uma curtidinha pra gente se incentivar. Mas lembrem-se, antes de realizar essas atividades, vá no médico. Vá num profissional. E é isso, meus amores. Eu espero que vocês estejam animados com essa nova série aqui do canal. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau. Tchau. Acho que tinha cabelo. Derrubou um pouco.